alguns jogadores de Stardew Valley, o inverno é a pior estação do jogo. Além de você não conseguir plantar nada, você precisa ficar comprando palha na Marnie pra não deixar os seus animais chateados com você. E só nisso seu dinheiro vai todo embora. Pobre. Mas e se eu te disser que, na verdade, o inverno é a estação mais lucrativa de todas? O quê? Não acredito! Com essa estratégia que eu vou ensinar nesse vídeo, você vai conseguir ganhar, no final do mês, um total de 1 milhão e 400 mil ouros, só no seu primeiro ano do inverno. Se você ficou curioso, vem comigo! O nome dessa estratégia se chama Winter Foraging Farm, e traduzindo, fica basicamente farm de itens coletáveis de inverno. Os itens coletáveis em questão que eu tô falando aqui é o a raiz de inverno e o inhame de neve. Eles, cada um, vende por 70 ouros e 100 ouros. Eles por si só não parecem dar muito lucro, mas se você tiver eles em grande quantidade, você consegue 50 mil ouros por dia. Mas como exatamente você vai conseguir esses itens em grande quantidade? Bom, é aí que vem o pulo do gato, e eu quero que vocês venham comigo lá pra praia pra eu ensinar. Como vocês já devem saber, quando você pega uma enxada e ara o chão, tem uma possibilidade de vir um inhame de neve ou uma raiz de inverno, enquanto vocês estiverem no inverno. Mas, diferente do que você pode pensar, isso não é aleatório. Quando a Concerned Ape estava fazendo o jogo, ele percebeu que codificar realmente uma aleatoriedade ia ser muito difícil. Então ele criou um padrão para fazer com que parecesse que esses itens fossem aleatórios. Mas uma pessoa chamada Piano Addict descobriu qual era esse padrão em que esses itens se moviam no chão para conseguir criar uma estratégia para sempre saber quando eles vão sair. Se você já assistiu meu vídeo ensinando a fazer clay farm, você já sabe mais ou menos como isso funciona. Basicamente, a argila funciona da mesma maneira. Ela sai em um padrão de L, só que tem uma estratégia um pouco diferente dessa do inverno e que é um pouco mais complexa de decorar. Essa estratégia aqui do inverno é bem mais simples e eu acho que vocês vão pegar com muito mais facilidade. Então chega de enrolação, vamos lá! A primeira coisa que você vai querer fazer é vir aqui nas suas configurações do jogo e ativar essa opção aqui, de exibir o local de acesso da ferramenta, para você saber exatamente onde você está arando. A segunda coisa que você precisa fazer é vir aqui embaixo e ativar esse botão de aproximação, para que você possa diminuir o zoom e conseguir ter uma visão melhor da praia. Então você vai vir aqui do ladinho dessas três bolinhas e vai começar a arar o chão. E você tem que trazer a sua enxada e a sua picareta, porque você vai arar e desarar até chegar um inhame de inverno ou uma raiz de neve. Quer dizer, vocês entenderam. Ó, chegou uma raiz de inverno. O que, que a gente faz agora? Essa raiz de inverno e o inhame de neve se movimentam em um padrão de L. Um L que eu quero dizer é tipo o cavalo do xadrez. Então vai um pra cima e dois pra direita. E pronto, já veio o inhame de neve. Se você for fazendo isso, ele vai vindo sempre, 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 sempre. Essa é a forma aleatória do jogo. E como você vai fazer para farmar 100%? Porque em algum momento ele vai acabar, né? Ele vai chegar aqui no final da praia e não vai ter mais espaço para você fazer um movimento de L. Então é aí que entra o padrão que eu vou ensinar para vocês agora. Tem duas formas diferentes de movimentação. A primeira é você ir 10 vezes para a direita e a segunda é ir 9 vezes. Primeiro eu vou explicar aqui indo 10 vezes para a direita. Então vamos lá. Aqui foi a primeira, aqui foi a segunda, aqui vai ser a terceira, aqui vai ser a quarta, quinta, sexta, sétima, oitava. Ó, vocês estão vendo também que aqui não veio nada? Se eu for continuar, não vai vir nada também. Não se preocupa, você não tá fazendo errado, isso é normal de acontecer. Quando você estiver fazendo isso, às vezes o padrão pode estar quebrado. O que você precisa fazer é só pegar a sua picareta, desarar e arar de novo, até aparecer de novo. Ó, veio o inhame de neve, já tá consertadinho. Isso não vai mais acontecer nenhuma vez durante o seu padrão. Então se lembra que se isso acontecer no começo, assim, do seu padrão, é só você fazer isso que já tá consertado, beleza? E, beleza, aqui chegamos no 10. Aqui é a décima, não tem mais espaço, e contamos 10. Quando a gente conta 10 pra direita, o que, que a gente faz? A gente volta pro início e começa aqui em cima do primeiro, ó. Começa em cima e vai fazendo em cima de todos. Mas aqui não dá pra arar, porque aqui é um espaço que não tem aração. Então, deram só 9 pra direita. O que a gente vai fazer quando forem 9? Em vez da gente vir pra cima arar, a gente vai vir 2 pra esquerda. E aí vai sair um novo, tá? Então, vamos lá, recapitulando.
Quando você contar 10 para a direita, você vai voltar para o primeiro e vai começar em cima de novo. Se forem 9, você vai voltar para o primeiro, vai contar 2 para a esquerda e vai começar o próximo. E esse próximo vai ser o primeiro. Então vamos lá. Esse aqui foi o primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegou 10, então vai voltar para o primeiro. Vai começar com 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, voltando para o primeiro lá. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma vez, voltando para o início. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora não dá para. O que a gente pode fazer nessa situação? Vamos lá. Tem duas possibilidades. A primeira é só você arar em qualquer outro lugar da praia. Não vai sair um inhame de neve nem uma raiz de inverno, mas vai substituir o que você poderia ter arado aqui. E aí logo em seguida você pode só continuar o padrão normalmente, como se aqui tivesse sido o 9, e aí você vem aqui para começar mais uma vez desde o início. A segunda forma que a gente vai fazer aqui para as próximas, acho que 5 ou 6 linhas, é achar um local de substituição. Como assim, local de substituição? Basicamente, quando você não consegue arar em um lugar, o inhame de neve pode nascer em outro lugar. Nesse caso, é bem aqui, ó, na diagonal desse aqui, se você arar, vai sair um inhame de neve. Por que isso acontece? Basicamente, tem algumas outras formas de que você pode arar para substituir. Se em algum lugar, esse aqui, era para ser o lugar que ia sair o inhame de neve, o que você pode fazer? Você pode contar 1, 2 para baixo e 1, 2, 3 para a direita. Aí, nessa ocasião, sempre, sempre, sempre vai sair o inhame de neve, vai ser o local de substituição padrão. Tirando esse, tem alguns outros locais de substituição que eu vou mostrar para vocês agora, porque aqui embaixo da cabana do Elliot e aqui nesse barco não dá para arar, então a gente vai precisar arranjar alguns locais de substituição para eles. Então, deixa eu mostrar para vocês exatamente onde eles são. Vamos lá. Aqui, mais uma vez, parou no 8 e aqui no 9 não tem como. Então, a gente vai vir para cá, ó. Vai pegar bem alinhado com isso aqui, só que do ladinho. Beleza, veio o próximo. Agora vamos mais uma vez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui também não dá. E aqui a gente tem um problema duplo, porque o 8 não dá para fazer. Então, a gente precisa local de substituição para o 8 e para o 9. E aí, Elliot, beleza? Tô destruindo a frente na sua casa. Rapidão, beleza? Espero que você não se importe. O local de substituição para o 8 vai ser aqui, bem na passagem, assim, das pedrinhas da casa do Elliot. Então, aqui vai ser o 8 e aqui, bem na diagonal e continuando essa linha, vai ser o 9. Faltam só dois locais de substituição para vocês terem que decorar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, quando chegar embaixo do barco, a gente vai vir aqui, ó, pro ladinho dessas pedras aqui, bem aqui, o 9. Ok? E agora vamos para o último local de substituição que vocês vão precisar decorar. Se vocês quiserem, claro, ter um local de substituição, né? Aqui, beleza? Não dá. Então, pulão e pronto. Último. Conseguimos já todos os locais de substituição. E agora, como é que você vai prosseguir para poder aproveitar o máximo possível da praia? Deixa eu explicar para vocês. Basicamente, vocês vão fazer o padrão seguir 9 até chegar aqui do ladinho, ó. Quando chegar aqui, na verdade, acho que é aqui que ele vai parar, você vai poder parar de fazer 9. Mas agora são só 9 que vocês vão fazer. Então, eu vou botar uma timelapse aí de eu fazendo os 9 para vocês poderem ver como que vai ser. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, outra coisa, saindo aqui da timelapse rapidinho, só para falar uma coisa para vocês. Essa estratégia de ganhar dinheiro é maravilhosa porque ela é sustentável. Como assim sustentável? Quando você pega essas coisinhas no chão, elas dão energia para você. Então, quando sua barra de energia começar a ficar baixa, você pode simplesmente comer a raiz de inverno. Não come o inhame de neve, come a raiz de inverno, porque a raiz de inverno vale menos ouro do que o inhame de neve. E isso é incrível, porque basicamente é uma forma de ganhar dinheiro infinito com energia infinita. Sua energia nunca vai acabar. Você pode só ir comendo inhame de neve para substituir a energia que você está gastando. Então, isso é sensacional. Eu vou mostrar pra você essa dica maravilhosa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui chegamos no 9. Como vocês viram, eu parei aqui, 9. E nesse aqui a gente vai até o 10, ok? Então você vai vir até o 10 pra cá. E vai começar aí pra cima. Qual é o nosso objetivo aqui? A gente precisa chegar na linha, nessa aqui, na linha em que tem
esses bagulhete aqui. Então você vai fazendo 10 até chegar nessa linha aqui. Então vou mostrar na timelapse pra vocês. Acho que vai ficar mais fácil de entender. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7. Aqui, ó, lembra que eu falei, né, aquele do padrão? É que não dá pra arar. Então o que que você faz? 1, 2 pra baixo. 1, 2, 3 e pou. Tem o lugar certinho pra vocês. Isso é maravilhoso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui termina no 9, tá? E aí, o que que você vai fazer? Como a gente chegou nessa linha, a gente vai, pode vir pra cá. A gente vai começar a arrastar pra esquerda. E aí, aqui você vai começar a fazer 9 também. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E agora, esse foi o final, ok? Vocês vão acabar exatamente aqui, faltando 2, assim, pra beiradinha da praia, onde vai acabar o padrão de vocês, mas não acaba por aí. Se você quiser ainda mais lucro, o que você vai fazer? Você vai voltar lá pro comecinho, lá onde você começou. Bem aqui, ó, nessa bolota. Tá vendo aqui? Você vem aqui pro ladinho, cava mais uma vez, cava a segunda vez e vai vir uma raiz de inverno. E aqui você pode começar tudo de novo. Basicamente, você vai ganhar o dobro do que você já tem aqui, porque é só você continuar, ó. Continuar da mesma forma que você começou, fazendo exatamente o mesmo padrão, fazendo exatamente as mesmas coisas. E é isso, é isso. É maravilhoso. Você pode só ir fazendo, pegando aqui inhame de neve, inhame de inverno. Eu vou mostrar pra vocês até, vou botar uma timelapse aí na tela, porque assim, agora já tá de noite aqui no meu jogo. Já são 8h20, mas é porque eu tava explicando pra vocês, então o tempo do jogo tava passando. Mas vai aparecer aí na tela pra vocês poderem ver. É uma timelapse de eu fazendo assim do zero num dia, chegando na praia de manhã cedinho, fazendo todo o padrão desde o início. E aí, eu vou partir aí pra parte de que eu vou fazer de novo tudo, né? E vou conseguir o dobro de itens que eu conseguiria se eu fizesse só a primeira parte. E eu consigo terminar o padrão cerca de 8 horas da noite. E eu tô com bastante coisa. Como vocês podem ver, eu vou voltar pra casa, vou vender os itens e ele me dá um lucro de 52 mil ouros. E por que que eu falei no começo que essa estratégia lucra 1 milhão e 400 mil? Se você for fazer a conta, botar 50 mil, multiplicar por 28 dias, que é a quantidade de dias que o inverno tem, vai dar 1 milhão e 400 mil ouros. Ou seja, se você sair de casa e fizer essa estratégia todo dia, você ganha 1 milhão e 400 mil ouros só no inverno. E isso você pode ter as suas ferramentas no nível normal, nem precisa melhorar elas, nem precisa se preocupar com isso. Então é simplesmente maravilhoso, porque no ano 1, você já pode ficar milionário. Isso é simplesmente a melhor forma de ganhar dinheiro no Stardew Valley cedo, no inverno, e para você não ficar entediado tendo que dormir a estação inteira porque você queria estar plantando. Eu queria dar os créditos desse vídeo para o Ethan, que ele fez um tutorial de fazer winter foraging, e eu estudei o tutorial dele, aprendi, pratiquei bastante, vi quais são os padrões, como eu posso fazer, como eu não posso fazer, e resolvi trazer esse vídeo aqui para a comunidade de estádio brasileira, para vocês também conseguirem fazer essa estratégia. Espero que vocês tenham gostado, que essa dica ajude o jogo de vocês a vocês ficarem ricos rapidinho, já poder fazer a perfeição ali. E é isso, gente. Muito obrigada por terem assistido até aqui, e vejo vocês na próxima. Falou! Se inscreva no meu canal. É de graça e é legal. Também tem a Twitch, vai lá e desliza o Prime. Tem live todo dia, na verdade não.